aí, trailerandos, estamos aqui na casa do meu filho Vitor e da minha nora. Cadê a minha norinha? Vem cá, norinha. É, a Tati. E do meu neto, Espuleta, que está aqui. Hoje ele está meio mal-humorado, né? Olha você aqui, ó. Quem que é aqui? Manda beijo. É o Vicente! Iracemi idosa, que usa fraldinha, Iraceminha. Oi, tudo bom, Iracema? E aqui é o Charlie Chaplin. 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 Chamando aí, ó. Ignorou, beleza. Vem cá, fala oi pros Teverandes, Chaplin. E o Caetano vai ser impossível mostrar. Tá aqui, não, tá aqui. Tá aí? Tá fazendo coisa. Ah, isso tá guardando. Tá guardando? Ah, quero ver. Minha vez. Menina, vai me apresentar? Está solene. Tudo bom? O senhor vai bem? O senhor gato, mal-humorado? É, sabia, sabia. Pra mim, você ia fazer graça, né? Que rola aqui? Hoje é véspera de Natal, então, dia 24. É. O que vocês estão fazendo? Estamos fazendo onigiris veganos. No caso é o almoço, né? É, o almoço. O que temos aqui? Conta aí. Aqui é tomate. Mamãe faz tomate, ela tem que falar. Então, a gente faz um tomate, deixa ele aqui de molho com açúcar, shoyu e tal, e ele fica no lugar do peixe, né, que seria o tradicional, como a nossa versão vegetariana ou vegana. Estamos fazendo ele com tomates, cenouras. É, aí aqui eu fritei a cenoura, eu fiz o omelete, aí na mesma frigideira eu fritei a batata e a cenoura. E aí o omelete japonês. É um sushi vegano? Isso. Na verdade, não é sushi. Chama onigiri esse. É, o sushi tá aqui. Aproveitando, dia 24, mas temos obras, né, Diana? Temos, a gente resolveu colocar uma tomada 220 aqui para alimentar o trailer. É, a gente tem uma 110 ali, ó, tá vendo? Mas a gente quis botar uma 220 também. Por conta que ela toca melhor o ar-condicionado, né? É. Então a gente puxou direto da caixa de luz por aqui e colocamos aqui um disjuntor e uma tomada para ligar ele. Nós não, né? Nós não, né? O pedreiro. Nosso amigo pedreiro. E esse telhadinho ficou curto, ele vai arrumar isso ainda, né? Uhum, ele vai botar uma ardósiazinha maior. De qualquer maneira, temos aqui a obra planejada pela Diana, executada pelo pedreiro e acompanhada pela fiel escudeira. E assim vamos, Natal dos Treveranos. Usei isso aqui há tipo 2 minutos atrás pra botar o chantilly no bolo e aí eu fui pegar outro na gaveta e ele tava lá, limpo. Lavado? Apareceu. Gavetas mágicas de mamãe. Preciso arrumar uma dessa pra minha casa. Fazer o que, né, mames? Agradecemos pela família, pela saúde da família.
Te agradecemos pelos presentes que recebemos, através dos filhos, através dos bebês que chegaram encantando a nossa vida e que foram crescendo, que foram se tornando pessoas boas, povoando esse mundo que precisa tanto de misericórdia e de bondade. Te agradecemos, Jesus, mais uma vez, porque não esqueces de cada um de nós. E te pedimos que a tua paz possa se refletir em nossos corações, para que saibamos enxergar com caridade o nosso irmão de caminhada. Que não queiramos medir o nosso próximo com as nossas próprias medidas. Obrigada, Senhor. Feliz Natal, trelerandos! Silent night, holy night.